Olá, crianças! Hoje eu vou trazer uma curiosidade para vocês. A letra S com o som de Z. A letra S tem o som da serpente. Mas hoje eu vou mostrar para vocês que a letra S também tem o som de Z. Vem comigo, vem! E vai ter mais uma curiosidade também. Vamos lá? Então, vamos aprender o S com som de Z. Gramática. Então, todos nós sabemos que a letra S representa o som de S quando está no início da palavra. Então, sempre no início da palavra, a letra S tem o som de S da letra S. Então, Sa, Se, Si, Só, Su. Vamos lendo e separando as palavras, vamos lá? Sapato. Vamos separar agora a sílaba de sorvete. Suco. Sopa. Sapo. Agora vamos ler rápido? Sapato. Sorvete. Suco. Sopa. Sapo. Então, vocês podem perceber que o S, quando está no início, ele tem o sonzinho do S da serpente. Sempre que tiver no princípio das palavras, no início da palavra, o S vai ter o som dele mesmo. Então, e agora? Como descobrir se o S tem som de Z? A letra S representa o som de Z quando está entre vogais. Então, ele está no meio da palavra, está entre vogais, ele vai ter o som de Z. Olha a palavra aqui, ó. Tesouro. Ele está entre a vogal E e a vogal O. Tesouro. Ele está entre o E e o O, presta atenção. Então, se ele estiver entre as vogais, quais são as vogais? A, E, I, O, U. Essas são as vogais. Então, toda vez que ele estiver entre as vogais e no meio de palavra, ele tem o som de Z. Do Zá, Zé, Zi, Zó, Zu. Entenderam? No início, som de S. No meio, entre vogais, ele tem o som de Z. Do Zá, Zé, Zi, Zó, Zu. Entenderam, crianças? Vamos continuar? Agora, eu vou apresentar a vocês palavras com S e com som de Z. Lembra que eu falei que elas estavam sempre entre as vogais? Ó, olha só. Casa, mesa, rosa, vaso. Então, presta atenção, ó. Olha o S aqui, no meio da vogal A e do outro A. Olha o S aqui no meio do E e do A. Olha o S aqui no meio do O e do A. Novamente o S no meio do A e do O. E todos eles têm som de Z de zebra. Então, vamos lá. Casa, mesa, rosa, vaso. Agora vamos à novidade que eu trouxe para vocês.
Vocês já devem ter visto algumas palavras que têm 2 S juntinhos, né? Então, usamos SS entre vogais, representam o mesmo som do S. Então, toda vez que vocês verem 2 S, ele não vai mudar o som, tá? E ele vai ficar com o som de S. E é o mesmo S usado no início de uma palavra. É o mesmo som. Vamos lá? Pessoa, missão, professor, profissão, promessa. O que acontece? Quando você fala as palavras que tem 2 S e você vai separar a sílaba, um S é para a sílaba anterior e o outro S vai para a sílaba posterior. Por exemplo, ó, pessoa, missão, professor. Então, um S para cá, outro S para lá. Profissão, promessa. Então, toda vez que você parar as sílabas do SS, um S vai para a sílaba anterior e a outra para a posterior, ok? Deu para vocês entender? E sempre que for 2 S, ele tem o som do S da serpente também, ok? Agora, palavras com SS. Que palavra é essa? Diga em voz alta. Pássaro, professor, pessoa, girassol. Vamos lá? Ó, pássaro, pessoa, professor, girassol. Então, separando a sílaba, um S para um lado, outro S para o outro. E assim vai, ó. Um S para um lado, um S para o outro. Professor, um S para um lado, outro S para o outro. Girassol, um S para um lado e um outro S para o outro. É assim que se separa a sílaba quando você vê 2 S juntos. Agora você vai descobrir sozinho em casa qual dessas palavras deve ser completada com apenas um S. Vamos lá. Osso, osso, riso, dinossauro. Vamos ver? Acertou quem falou? Riso. Riso é só com um S. Então, ó, osso, riso, dinossauro. Separando a sílaba, o U vai ficar junto aqui, tá? Sempre um S para um lado, um S para o outro, um S para um lado, um S para o outro. E aqui, riso, tem som de Z e só com um S. Agora, vamos lá para a nossa apostila de língua portuguesa e vamos fazer o exercício da rosa. O exercício da rosa. Vem comigo? Vamos lá? Fazer a leitura.
rosa. Preste atenção que o S aqui está no meio de duas vogais, tá? Vogal, vogal, e aqui é uma consoante. E aqui o S vai ter o som de Z de zebra. Vamos lá? Continua a leitura. Asa, mesa, rosa, guloso, casa, camisa, liso, tesoura, louça, lousa, casaco, besouro, vaso. Vamos ler agora com letra cursiva e copiar na letra, com a letra cursiva na linha de baixo. E lembrando que são as mesmas palavras que vocês acabaram de ler. Agora, vamos ler aqui embaixo esse pequeno texto. A rosa ficou doente. O doutor Besouro foi visitá-la. Ele receitou água e um pouco de sol. Vamos ler rapidinho? A rosa ficou doente. O doutor Besouro foi visitá-la. Ele receitou água e um pouco de sol. Agora escreva os nomes. Asa, casa, vaso. Descubra palavras. Você vai escrever as palavras que você descobriu aqui, ó. Elas têm 3 sílabas, tá? E aí você vai descobrir quem é a primeira, quem é a segunda e quem é a terceira. Que tá falando que essa daqui é a primeira, ó. Camisa. E eu vou escrever camisa aqui. Agora você vai descobrir as outras sozinho. Ligue, tá? Aqui você vai ter o nome da palavra normal e aqui vai ter o nome da palavra no diminutivo. Então, se eu tenho um vaso, eu tenho um vasinho. Se eu tenho um dedo, eu tenho um dedinho, tá bom? Então, você vai ligando as palavras ao seu diminutivo. E aqui embaixo, faça frases. Lembrando que toda vez que eu for fazer uma frase, eu começo com a letra maiúscula. Letra maiúscula, por exemplo, o vaso é de rosas. E aí eu vou colocar um ponto final. Começo com letra maiúscula e coloco o ponto final. Então, aqui você vai criar a segunda frase e aqui a terceira. Por hoje é só faça o exercício da rosinha, tá bom? Beijos, beijos e até amanhã.